Fala aí pessoal, beleza? Paulo aqui, mais um vídeo no canal, mais um vídeo apresentando um game pra vocês e dessa vez eu vou estar jogando a demo de Unliving, um jogo da Orangutan Matter, um estúdio indie aí novo basicamente, galera, que tá trazendo esse game num formato bem interessante. É um jogo focado em história de puzzle de plataforma, né? Então a gente tem aquele lindo game de plataforma focado em puzzles, em enigmas e, além disso tudo, é um jogo que tá sendo feito à mão com pintura, galera. Olha que interessante. Então, vamos iniciar o game aqui, vamos dar uma olhada como que tá esse game. E se você curtir, não se esqueça de visitar a página na Steam, lembrando que ele lança no dia 27 de março, agora desse ano. E você pode deixar esse game na lista de desejos, já ajuda bastante o pessoal da desenvolvedora, beleza? Unliving é uma jornada artística criada através de uma pintura à mão física, né? Pinturas e animações trazendo... Ai, não deu tempo de eu ler, né? É que traduzir ao mesmo tempo é complicado, mas... Enfim, galera. Já tô gostando da trilha sonora, hein? Sombreamento aí, ó, da árvore, da montanha, do personagem. Tá bem diferente, né, o estilo artístico, mano. Caiu a última folha. Opa! Ok. Agora estamos controlando aqui o personagem. Não podemos voltar, a gente tem que ir seguindo, então, essa borboleta, né? Acorde! Por que você está aqui? Que jogo interessante, né, galera? Ó, a gente tem que ir correndo e pular. Suficiente, beleza. Reflexo. Diferente, né, galera? Cara, o visual tá muito legal, velho. Muito legal mesmo. Aquela balançadinha aqui, né? Balança pra lá e pra cá. E saltou! Você está em casa. Tá. A gente consegue puxar. Beleza. Passar pro outro lado pra empurrar assim. A gente já consegue pular aqui em cima. Ok. Mas você está perdido. Puxar a carruagem. Dá pra gente soltar isso aqui? Ou não tem como? A princípio não tem como, né? Tá. Galera, eu acredito que eu vou ter que saltar e pegar a ponta desse lençol ali, ó. Não sei se é bem um lençol, mas... Mas não consegui. O que temos que fazer aqui? Eu acho que a gente deveria... Ah, entendi. Beleza. Beleza, dava pra inclinar aqui a carruagem chegando na outra ponta. Aí agora eu salto e me agarro naquele negocinho, né? Bora. Oh, delícia, hein? Pulou? Pulou. Beleza. Beleza, galera. Muito bom. Sumiu a folhinha de Maple. Inclusive, né, Maple ali a gente tá vendo e o game, ele é... O estúdio que desenvolveu, né, Orangutan Matter, é um estúdio canadense, baseado em Toronto. Ascent. Como você começa? Acenda, como você começa? Hum.
O jogo ele não possui tradução para português, né, galera? Mas seria bem interessante trazerem também. Até porque tem poucos diálogos, pelo que a gente tá entendendo aqui. Bora entrar no poço! Mas claro, né, como sempre, galera, eu vou trazendo aqui a gameplay pra vocês e vou traduzindo os diálogos, né? A gente sempre faz isso aqui no canal. Tá... Pra rodar o game também, né, galera? Ele só vai ser lançado pra PC. Super leve. O que você está procurando? Absurdo. Tá. A larva virou aí uma borboleta humana no final das contas. Do not falter, do não caia em tentação, mais ou menos assim. A trilha sonora tá bem bacana, galera. Bem bacana mesmo. Pois você retornou. No caso, o falter não é não cair na tentação, mas é, poderia ser também. Seria algo mais ou menos de não vacile. Pulou? Vamos indo. Caraca! Tá meio estranho isso aqui, mano. Levando assim daqui a pouco. Pouquinho em pouquinho. Ah, mas aí se eu cair na água eu vou morrer, né? E caí na água e morri. Cara, mas eu não tô entendendo aqui, mano. A mecânica ali do pneu não tá muito boa, pô. Tá mostrando pra gente apertar o X, né, mas... A gente chega até aqui e ele para, ó. Ele não tá seguindo. Caraca, mano. O que que tá acontecendo aqui nesse pneu, pô? Deve ter algum jeitinho específico de fazer ele andar pra frente, pô. Tá voltando. A correnteza não deixa, né? A correnteza que não deixa, porque ela tá trazendo a água pra cá, então a gente tá indo contra a maré. Ah, galera, agora eu entendi, pô! A gente tinha que pegar o pneu, trazer aqui em cima, e aí larga, ele vai aí mais pra lá. E aí agora a gente pula e pula. Claro, mas daí a gente espera no timing correto pra pular em cima do pneu e conseguir atravessar o lago aí. Agora eu entendi. Interessante o jeito, né, que a personagem morre, ou o personagem acaba morrendo.
Meio que a tinta se esvaindo e tal. Que loucura, cara. Acho que aqui tá bom, né, galera? Não, não tava bom ali ainda, não. Tamo vacilando aqui, mas não dá nada, não. Vamos que vamos. Deixa eu puxar mais pra cima aqui, que eu deixei muito pouco, né? E aqui tá legal. Beleza, galera. Coisa linda, hein? Vamos que vamos. Eu já pulei aqui na cordinha, mano. Cachorro? Doguinho? Olha lá, ó. Parece um lobo, né? O cachorro quer nos pegar aqui, mano. Caralho, eu explodi a cabeça na madeira. Pô, o cachorrinho quer nos matar, velho. Pra que isso, doguinho? Será que eu tenho que me prender, então, naquelas grades ali, ó? Pode ser, né? Não, não era. Ah, entendi, mano. Entendi. Eu tenho que fazer esse negócio bater no doguinho. Caralho, coitado do cachorrinho, velho. Pra que isso? Coitadinho, mano! Coitadinho! Ele queria matar a gente, mas eu não gosto de machucar os animais. Nem em jogos, né? Unliving. Essa foi a demo, então, né, galera? Acredito eu. Uma demo curta, né? Bem curtinha mesmo. Ele vai estar chegando aí no dia 27 de março. Coloque ele na lista de desejos de vocês, né? Na wishlist aí da Steam, galera. Ajuda demais aí a desenvolvedora e também o game a ser comercializado depois. Galera, eu achei legal. Eu gosto desse tipo de jogo aqui. Tipo um Braid da vida, um Limbo. É algo mais ou menos nesse sentido, né? E a gente deu pra perceber que vai ter uma história ali, uma narrativa do jogo. Não sei qual vai ser ela, né? Mas a arte do jogo tá fenomenal. A trilha sonora tá bem legal também. Então, cara, tem tudo pra ser um bom jogo. E assim como a demo, que foi bem curtinha aqui com vocês, provavelmente o jogo final também não vai ser muito longo, né? Então, é o bastante pra gente ter uma ideia de como o jogo vai funcionar. Gostei da demo. Espero saber a opinião de vocês aí nos comentários. Galera, por hoje é só. Eu fico por aqui. Valeu, um abraço então. E até mais.